Se é pra arrebentar, eu vou derrubar todo esse trem agora. Agora acabou, é pra acabar. Essa é da minha sobrinha Janezinha. Moleque, vai lá. Bem jogado, cara. Só não caiu, caralho. Faltou uma só. Faltou uma só. Agora cai. Será? Não, cai, agora cai. Vai lá então. Mostra o que você sabe fazer então. Pé. Tem que ser pé. Pé? Pé. Muita pé. Eu tô com gás todo hoje, cara. Tô com gás hoje. Então vai lá, meu filho. Aqui é Copa Gás, aqui não vai lá. É a chama que não falta. Copa Gás, aqui não é esse negócio de... Ô, Gás. É pra derrubar, hein, Gás. Vai lá. Não, cara. Não foi? Não foi, pô. Faltou uma bitola aí. Eu tô indo embora. Alô, meu filho.